Vou te dar uma colher e um guaraná. Oi? Não, não, não. E queria dizer, agradecer desde já a Osni. Muito obrigado, Osni, por nos deixar fazer a cantoria brasileira num solo sagrado, que é o solo da agricultura da família brasileira, agricultura familiar. Obrigado ao SDR, ao CAR, a Paulo e Viola, né? Sugere a fome para quem come, como quem sugere a fala para quem cala, como quem sugere a tinta para quem pinta, como quem sugere a cama. Se o que nos consome fosse apenas fome, cantaria o bom, como quem sugere a fome para quem come, como quem sugere a fala para quem cala, como quem sugere a tinta para quem pinta, como quem sugere a cama para quem ama, para quem ama. Palavras fundacesas não queimem em vão, deixa a beleza posta em seu carvão. E se não me atinges como espada, peço não me condenes, ó minha amada. Palavras quando acesas não queimem não, deixa a beleza posta em seu carvão. E se não me atinges como espada, peço não me condenes, ó minha amada, ó minha amada, pois as palavras foram pra ti amada, pra ti amada, pra ti amada. Quer ver o bom é o agradador. Puxando isso no chão, me cabeçando. O inverno vem a ela. Ela acabou, canto, cantou no beijo, mandando. E namora, acabou, mandando. tua área só pra isso. É, tá aqui.